Woo! Pesada pra caralho. É, aí é foda. Qualquer desequilibradinha ela cai. Ela puxa você. É, me dá umas massagens. O negócio é você não se machucar. Se você não se machucar, de resto é resto. Vambora. Peraí. Eu tenho que arrumar um ponto de apoio aqui. Aí você pode pegar. Um, dois, três e. Foi. Agora, tô segurando. Uma apoiadinha aí pra mim poder sair. Fica com ela. Peraí, pessoal. Segura aí, rapidinho. Vem com ela de lado, logo pro lado daqui, pra você subir de reto aqui, ó. É, vamos ver se ela vai cavucar. Cavucar, vai dar uma cavucada. Oi.
Pera aí. Caralho. Machucou? Não, não. Levantar a moto aqui que vai ser foda. Aqui não pode entrar acelerando. Tem que ir mais leve. Pronto. Aí foi, que foi? Olha aqui. Esse... Ah, tá? Melhor, né? Sai no totozinho, Lobão. Já era. Já era. Encostou na madeira aqui, ó. É, pera aí, mas vamos tentar. Vou dar uma cavucada aqui forte, entendeu? Não, pera aí. Vai cavucar, ela só vai afundar. Você acha? Só vai afundar. Pera aí. Lobão, vamos tentar botar ela aqui, ó. Aqui, é, puxar pro toco, isso aí. Isso. Aqui pode puxar, né? Pode, pode. Puxa aqui também. Um, dois e vai, vai. Aí. Mais um. Um, dois e vai. Aí. Sobe. Sobe aí. Se liga. Na manha. Não acelera muito. Presta atenção. Você vai jogar aqui. Pra lá? Ah, é? A minha moto é mais leve, é mais fácil. Não. Tem que ser devagar. Ó, vamos de gangorra, entendeu? Aí, um, dois. Pera aí, eita porra! Ela tá comendo pro lado. Voltou pra lá. Lá que essa, vamos tirar essa madeira aqui, ó. Tá embaixo da roda ali, ó. Tô achando que essa madeira aqui que não tá dando, tracionando ela, não? Se bater aí já era, hein? Oi? Se a moto cair pra cá... Não. Cai você. Não, cair não vai cair, não. Não, aqui não cai, não, porque também tem um pau aqui, isso. Aí, ó. Essa madeira que tá fazendo ela tracionar. Vou tentar aqui mais uma vez. Tô. Quando chegar aqui, tu freia. Tá onde a roda vai voltar. Tá bom? Vou tentar pegar essa. Se fosse de 1.100, se fosse de 1.200, o negócio é a gente se divertir, porra. Mais um. Aí dá aquele total lá pra cima. Um, dois e vai. Agora eu acho que dá, hein? Meu irmão, agora tá. Tá moleza. O negócio que... é calçar esse lado aqui. Você quer tentar atirar, ô Valentim? Aqui, ó. Ah, aí vai calçar pelo lado daqui, ela vai. Isso, vai botar onde ela vai cair de novo. É. Pega de esquerda. Peraí. Tô segurando aqui, tô segurando a moto vai aqui. Vai calçar aí, ó. Lá onde ela vai descer de novo. Vai cair. É, aí não entra aí não. Não é aqui não? Não, não entra aí. Você que não cai. Ele... Pra ela firmar no bar. Bichão, acho que o negócio é a gente dar um levezinho, botar a moto em cima do toco. Vamos subir ela do toco aqui, ó. Isso. Não, mano, peraí. Não vai, viado. Vai cavar, porra. Bota aqui em cima do toco, carai. Peraí então. Não vai fazer força sozinho não. Um, dois e vai. Quase. Peraí, Lobo, senão tu vai fazer força sozinho. Já deixa eu sair daqui também. Vai. Cuidado aí, brother. Isso aí que eu falei, que é movediço. Vamos, um, dois, e... três. Aí, foi. Agora vai. Aí. Totozinho. Eu sei mesmo, Valentim, você já tá aí do lado? Não precisa nem montar, bichão. É. Que aí a gente consegue... Vai ver a embreagem soltando devagarzinho. É. Aí ela vem. Agora ela vai. Quanto mais devagar, mais devagar. Aí, já fui. Vai.
Porra! Não é foto não, mano. Porra! Tamo na área. Olha elezinho! Olha elezinho! Primeiro rolê na área da RG! Ah, Pedro Álvares Cabral, parceiro! O plano é todo! Porra, lá, ó! A gente vai na ponta, ali, ó! E depois tem a Arubinha lá na outra ponta que ninguém tá vendo, tá vendo? É isso aí! Ah, olha onde que a galera tá, hein? Isso aqui, só uma moto pode te proporcionar. Seja ela qual for. Não tá com não, bicho. Você tá doido. Chima pra caralho. Filha da puta.
já foi ali não? Caralho! Tá de boa, negão? Tá tranquilo? Tá, só levanta aqui o carro em cima do meu pé. Peraí. Um, dois, três e. Agarrou. Tranquilo.
André, pra longe do mar! Segunda! Segunda! Segunda e acelera! Fudeu! Concordo. Peraí. Um, dois, três e. Só na restinga da Pandavia. Vai ter que puxar aí. Escuta. Desliga ela aí. A parada diminuiu muito ali, né? Diminuiu o quê? Foi? Vocês entraram tá quente? Tá fofo pra caralho, viado. Eu não tenho motor, te falei, porra. Aqui eu não tenho motor, não. Esquece. Se tivesse chovido ontem. Essa semana, boa. Ela não pegou choveu, tá seco. Por isso que eu me adiantei, que eu achei que vocês iam também. Tentou, mas não vai, caralho. Tomba pra aí, ó. É. Tomba pra aí pra ela ficar já na reta aqui, ó. Aqui, ó. Aí nós dois empurra. Quem tiver aí acelerando, empurra. Porque senão não vai sair, não, mano. Ajuda ele aí. Puta que pariu. Isso. Aí. Peraí. Peraí. Puxa mais isso. Não vai sair, não. Peraí. Vamos levantar ela agora, não? Pode. Passa perigo. Calma aí, Lopão. Porra, você quer fazer tudo sozinho, caralho? Então bora, caralho. Um, dois, três e vai. Isso. Ó, não adianta querer sair acelerando igual um estuprador de criança. Você já tem mais costume? Você, o Lobão aí? Vai você. Vai. Uma só, todo mundo aí, ó. Vai. Vai. Se meter marcha, sobe. Vai. Peraí. Morri. Nada como pegar uma praiazinha. Ó, que visual lindo. De moto. Com moto. Mostra e tudo. Aí, mostra o André. Olha lá o André. Cansado. Tira o cara de Belo Horizonte pra fazer isso, ó. A moto dele aqui, ó. Ó o estado. Andou mostra pela areia? Não. Afundou. Olha lá. Olha o rastro. Olha os pezinhos e a roda. Ou seja, ela veio arrastada até aqui. Essa bigorna do caralho. Aí, não bastante, tem outra bigorna lá pra subir a restinga aqui. Que esse cidadão aqui, este viadinho aqui, tá seco, é mole. Eu quero ver agora ele lá, ó, tocar a bigorna pra cima da restinga. Tá fácil? Sempre tá fácil. Quem tá aí? Olha lá. Lava mais a cara, seu puto! Você vai precisar! Os caras só arrumam confusão. Puta que pariu. Não pode ter um minuto de paz.
Caribe? Não, só Arraial do Cabo. Pega essa aí. Essa vida é difícil. Olha o comandante da embarcação aí. Afunda a tola ou segue rumo? Mineiro tá em casa. Mais carioca que muito carioca esse mineiro. Mas vou falar uma agora. Filma aqui, Lupão. Ó, em cima na torre ali tem uma trilha lá em cima que vai passar e vai te jogar lá, ó. Mas a trilha já tem muitos anos e fechou. Mas a torre tá ali, mostrando. Então, ó a torrezinha aqui, ó. Ó a torre. Eu já fiz ela de bicicleta, mas de moto. É, hoje vai ser a primeira vez. O silêncio está recedor. Tá indo pra frente, ó. Não tem só ela. Ah, deve ter uma porrada por aí. Até por isso que os caras estavam ali no canto ali. Bota a cara, minha filha. Dá aquele subidão nervoso. Só o que a gente viu. Pode ver que ela... Qual é a esquipe? Onde é que eu tô, negão? Onde é que eu tô? Fala comigo. Pra procurar confusão. Night track é assim. É confusão 24 horas. Vambora. Cadê você, equipe?